Salve, salve, fala galera, beleza? E aí, como vocês estão acompanhando aí a fogueira aí, né? Fogueira já acesa aí, ó. Daquele jeito, ó. Aí, rapaziada, ó. Olha só. Acendemos uma fogueira aí durante a noite, né? É isso aí, ó. Tá tudo escuro aí, ó. Tudo escuro. Só vê a fogueira. Aí, ó. Vou vir um pouco mais aqui pra frente pra vocês verem, ó. Tá tudo escuro. Tá tudo escuro, galera. Aí, ó. Tudo escuro. E a fogueira tá acesa aí, ó. E é isso. Já vai deixando seu like aí também pra tá ajudando. Se inscrevendo aí também se for novo, né? Isso ajuda demais, beleza? Aí. Tudo escuro. Ó o breu, ó. Ixi. Bicho, olha. É isso, galera. Esse é o vídeo de hoje, né? Uma fogueirinha aí durante a noite, né? Naquele friozão. Aí, deixa eu vir um pouco mais pra cá pra vocês acompanhar aqui, né? Aí o breu. A visão nossa, ó. Deu trabalho pra fazer essa fogueira, viu? Olha o tamanho aí dos tocos, olha. Você besta, olha. E aqui o breu, ó. Tudo escuro. Tudo escuro, galera, ó. E num friozinho desse, né? Nada melhor do que uma fogueira dessa aqui, né? E aí, ó, rapaziada. É isso. Afastar um pouco aqui pra vocês acompanhar. E aqui tem tá o breu danado, ó, no meio da floresta. E é isso, tamo junto então, galera. O vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, deixe seu like aqui embaixo. Se inscreve aqui no meu canal se você é novo também por aqui. E é isso, tamo junto. Comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo e qual vídeo você quer que eu grave, beleza? E é isso, tamo junto então. E até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!